As condições para que o brasileiro possa se locomover nas cidades são quase sempre muito precárias. E é para garantir o seu direito de ir e vir que existe a Política Nacional de Mobilidade Urbana, instituída por uma lei que foi sancionada neste mês de janeiro pela Presidente da República. Vamos ver o que ela determina na reportagem da TV Senado. De ônibus, de metrô, de automóvel, de bicicleta, a pé. A maneira como as pessoas se deslocam de um lugar para outro nas cidades é o que se chama de mobilidade urbana. O direito de ir e vir, se apropriar dos espaços das cidades e acessar os serviços públicos devem estar garantidos nas políticas de mobilidade de todos os municípios. Mas na maioria das cidades brasileiras, principalmente nos grandes centros, o deslocamento de um lado para o outro nem sempre é fácil. A gente passa o tempo todo só andando, né? Aí, como se diz, cansa mais do que o próprio trabalho da gente. Acho que teria que ter mais ônibus, mais condições para a gente poder chegar mais rápido no trabalho. Também tem engarrafamento. Todo dia sim? Todo dia. Com o transporte público deficiente, as facilidades para comprar um carro, a frota de veículos não para de crescer. Já são mais de 50 milhões em todo o país. Resultado: congestionamentos, trânsito caótico, poluição ambiental. Os automóveis foram tomando o espaço de circulação das pessoas e do transporte público. Hoje, 20% da população das cidades que usa automóvel ocupa quase 80% das vias públicas. A ausência de planejamento urbano nas cidades tem transformado as cidades num verdadeiro inferno, não só para locomoção através do trânsito, mas principalmente para garantir direitos, acessibilidade, você ter boas condições para que uma cidade oferte aos seus cidadãos as condições de o ir e vir de forma agradável. A Política Nacional de Mobilidade Urbana, aprovada pelo Congresso, fixa as normas que os municípios deverão seguir para garantir condições adequadas de acessibilidade aos moradores e um desenvolvimento urbano sustentável. Uma das principais diretrizes é privilegiar o transporte coletivo ao invés do automóvel. Estimular atitudes como do funcionário público Expedito da Silva, que trocou o carro pelo metrô. A cidade não comporta a frota de carros que tem, né? A maioria dos carros hoje leva no máximo duas pessoas, quando muito. Enquanto que cada viagem dessa de metrô, você tem mais de 1.000 pessoas viajando junto, compartilhando o mesmo espaço sem atravancar o trânsito, né? O que nós estamos defendendo é que haja uma reversão desse processo. Em vez de a gente ter o sistema viário, que hoje é utilizado em mais de 80% pelo automóvel, ele passe a ter uma parcela cada vez maior disponibilizada para o transporte público e para as calçadas. Em muitos países do mundo e em algumas cidades brasileiras, a bicicleta é usada não só para lazer, mas como meio de transporte. Um hábito que a Política Nacional de Mobilidade Urbana quer incentivar. Mas para isso é preciso garantir infraestrutura para dar segurança ao ciclista e possibilitar uma convivência harmônica entre carros e bicicletas. Construção de ciclovias, ciclofaixas, integração da bicicleta com o transporte coletivo são medidas que deverão ser implementadas pelos municípios. Com certeza, vão facilitar a vida de quem, mesmo sem estrutura adequada, já adota a bicicleta como meio de transporte. Depois de pegar o metrô, Jales prefere pedalar até o trabalho. Hoje em dia, se for pegar um ônibus, pegar metrô, ônibus, é muito difícil. Então, com a bicicleta, você encurta caminhos. A Política Nacional de Mobilidade Urbana disciplina ainda os direitos dos usuários, as atribuições da União, dos estados e dos municípios e os instrumentos de apoio à locomoção nas cidades. O transporte coletivo urbano do nosso país é deficiente, e a deficiência é exatamente por falta de regras, de leis,
de corredores exclusivos, de uma política nacional que possa priorizar o transporte junto ao transporte coletivo de massa, junto ao transporte individual. Então, dessa forma, nós entendemos que vamos estar ajudando os prefeitos para que eles possam melhorar o transporte coletivo urbano de suas cidades. Você sabe o quanto paga de tarifas para o seu banco? A Câmara dos Deputados discutiu com representantes do Banco Central, Ministério Público e Febraban a devolução de dinheiro cobrado indevidamente dos correntistas. Muitos correntistas têm dificuldade de entender as tarifas cobradas pelos bancos. Eles deveriam ser mais claros, assim, quanto aos pacotes que eles apresentam. Saber o que pode ou não ser cobrado é ainda mais difícil. Olha, assim, ao certo eu não sei, mas é caro. Eu tenho duas contas e eu não estou sabendo, não. Tenho acompanhado. A situação melhorou em 2008, quando o Banco Central regulamentou as 35 tarifas que podem ser cobradas de pessoas físicas. Mas o Ministério Público Federal verificou que alguns bancos estavam fazendo cobranças indevidas e entrou com ação civil pública pedindo a devolução do dinheiro conseguido com a cobrança de 5 tarifas não autorizadas. Os bancos só reconhecem 3. Existiam algumas cobranças que os bancos faziam que eles não consideravam que eram tarifas. Quando o Banco Central esclareceu que isso estava proibido, que era tarifa, os bancos pararam de cobrar e estão fazendo a devolução desses recursos que foram cobrados. Aceitaram devolver apenas os valores cobrados entre a data que o Banco Central mandou interromper e a data que eles efetivamente interromperam. Mas todo o período anterior à determinação do Banco Central, eles não aceitaram devolver. E aí, por isso, foram ajuizadas as ações. A partir do momento que os bancos reconhecem que era uma tarifa irregular, tem que devolver o dinheiro. Mas eles não querem devolver. Aliás, não apresentaram os números, não apresentaram se vão devolver com juros ou não, porque se recolheu indevidamente, tem que devolver com juros. E não apresentaram até o momento quanto que devem realmente aos correntistas. No próximo bloco, a preservação de espécies ameaçadas em Mato Grosso e ainda a história milenar da arte em mosaico. A gente volta em um minuto.